Isso apareceu no meu banheiro duas vezes. Eu joguei cloro e se desfez. Mas depois de um tempo apareceu de novo. Isso aqui no seu banheiro não é seu cabelo ganhando vida, mas com certeza esse banheiro precisa de uma limpezinha. Eles são vermes do gênero Tubifex, de cor avermelhada, com representantes nos mares, rios, lagoas e até em banheiros por conta do esgoto. Mas por que banheiro? Fica até o final do vídeo que eu vou te explicar. Esses vermes podem chegar até 20 centímetros de comprimento e formar colônias bem grandes. E eles se alimentam principalmente de restos deixados por nós mesmos, daí a preferência deles pelo esgoto. E aí nesse rejunte do piso e do azulejo, sempre ficam os restos da nossa pele, porque quando a gente se esfrega, a gente sempre perde partes dela. E além disso, esses locais juntam bactérias decompositoras, que também muitas vezes servem de alimento para ele. Em 2018, depois de uma chuva forte lá em Houston, nos Estados Unidos, um morador encontrou uma maçaroca desses vermes em plena rua. E aí o que aconteceu foi mais ou menos o que aconteceu no banheiro. Por eles estarem num ambiente diferente, eles se sentem meio que ameaçados, e aí eles vão se juntando para aumentar o nível de defesa deles. E aí quando a gente olha nessa imagem, aqui a gente percebe a falta de rejunte formando uma espécie de uma vala que com certeza tá cheio de comida para eles. Mas é um ambiente diferente do que eles estão acostumados. Então eles vão se juntando e formando essa colônia. No geral, eles não fazem mal pra gente. E aqui, uma boa limpeza e aplicação do rejunte já resolve isso facinho.